Olá pessoal, hoje eu estou muito feliz porque estava fazendo o manejo desse canteiro aqui, que não é Agrofloresta Paibirua, que é o quintal da casa que eu moro, e me deparei com a primeira cajarana madura. Essa cajaraneira ainda é pequenininha, mas já está com uma produção bem bacana. Tá favorável a produção dela. E essa fruta é muito bacana, a meu ver, porque remete à minha infância. Eu sou carioca, vivo hoje em Sergipe, mas na minha infância eu vivi no Rio de Janeiro e lembro das minhas brincadeiras embaixo de um pé de cajaraneira enorme. E comia muito essa fruta quando era menino, com meus 5, 6, 7 anos de idade. E até que fim estou conseguindo produzir pela primeira vez essa fruta no quintal da casa aqui em Sergipe. Uma satisfação muito grande. E virão muitas outras a partir de agora. E eu espero que ela cresça bastante e produza muito mais. Além da sorte de encontrar a primeira cajarana madura, estamos aqui vendo esse pé de abóbora produzindo bastante. São várias abóboras nascendo. Outra miúda aqui. Vou mostrar melhor para vocês. Ali. E tá assim. O tal tá bacana. Uma produção satisfatória de abóbora. Outra aqui, ó. Bonita. E é isso, pessoal. Um pequeno espaço. Pequeno espaço de terra. A gente consegue produzir muita coisa. Vou mostrar outra abóbora aqui já grandona. Já está quase pronta para ser retirada. E é isso aí. Cebolinha. Abóbora. Temos aqui já umas macaxeiras plantadas. Capim santo e o berço sempre com muita matéria orgânica, né? Abacateiro e as bananeiras, esse cacho, até já apresentei ele em outro vídeo. Então pessoal, o processo é esse, em um sistema agroflorestal, que é um micro agrofloresta, né? Que é apenas o quintal, é utilizar a vegetação do próprio local, nos berços, nos canteiros, e aí temos como resultado produção. Não há estrumo de boi, não há aqui adubo químico, há apenas matéria orgânica do solo, recolhida do próprio solo. E o resultado é esse. Aqui é outra parte do quintal, muito capim-santo, manjericão, aí tem também a gireia nervosa, ou trepadeira elefante, planta sensacional, macaxeira, manjericão, mais capim-santo, aqui tem uns pezinhos de abacaxi, precisa de manejo depois, acerola, e para nossa surpresa, a romãzeira já está começando a botar os primeiros frutos. Que já está em desenvolvimento. Tem mais aqui, vamos mostrar. Olha que beleza. Tá bonita a romazeira. Essa aqui, ó, está desenvolvendo fruto. Muito legal.
Tem mais romã aqui crescendo. Isso aqui já está crescendo também. Caramuela tem bastante, aproveitando o espaço da cerca. Crescendo muito. Solo sempre repleto de matéria orgânica. Essa é a turbina corimbosa. Os astecas chamavam de Ololiuque. Mais bananeiras. E aqui nós temos o a amora. Essa amora ela já está. Nós fizemos o desbaste dos galhos e quando desbaste o resultado é esse aqui. Frutificação. Então está repleta de frutos. A amora. Pequeno espaço de terra, policultura, matéria orgânica no solo e produção de alimento. Fechamos aí com a moringa oleífera, exuberante, e um pequeno espaço aqui onde plantamos algumas plantas que são utilizadas como tempero. O famoso coentrão, que é uma pequena mudinha de erva doce, o alho, coentro, pezinho de couve, hortelã, cebolinha. E é isso, turma. Aproveite o espaço que vocês têm no quintal e produza alimento. É vantajoso, é proveitoso.